Bom dia, gente. Agora são 9:30 da manhã e a gente vai começar com a água com limão. Vamos tomar ela toda. Não sei pra onde eu estava olhando, até porque acho que eu fico olhando pra minha mãe usar óleo. Enfim, eu acabei de acordar, vamos forçar a mente, não. Tomar a aguinha com limão deliciosa e começar o dia, porque tô com fome. Quero comer também. Lembrando que eu falei no outro dia, em outro vídeo, o porquê que eu tô tomando ela. E a minha gelada, tá, gente? Eu não consigo beber água quente, acho nojento. Então eu tomo gelada mesmo. Limão tá aqui do mesmo jeito. E eu já tinha visto o benefício da água gelada, que quando você bebe ela gelada, além de você queimar calorias, porque seu corpo tem que gastar calorias pra esquentar ela dentro do seu organismo, tinha mais alguma coisa. Esqueci. Queima caloria. E eu acho que ajuda seu corpo a manter a temperatura. Bartô, não pula no meu óculos. Bartô. Então tá, gente, foi isso. Acho que o café da manhã vai ser o mesmo que o ontem. E bora começar o dia. Vai ser o mesmo de ontem. Eu vou passar margarina aqui. Eu vou comer com ketchup. Aqui dentro, não sei se dá pra vocês enxergar, mas tem mussarela, requeijão, cheddar, tomate. Gente, estamos igual um pintinho molhado. E agora eu vou trocar de roupa. Não vou comer porque eu tô sem fome. Mas eu vou comer uma coisinha porque eu não posso ir com fome. Que eu vou ajudar uma amiga a levar o cachorrinho dela no... pra tomar a primeira vacina. E assim, é 2 horas. E agora já é 12:30, já vai ser quase 1 hora. Eu não tô com fome ainda porque eu lanchei, né? Então eu vou comer aquela bolacha maravilhosa. Eu falei que ia mostrar o pacotinho. É esse pacotinho aqui. Aquela de maracujá. E água, amores, bebam muita água. Eu não mostro muito bebendo água, porque geralmente eu bebo água no tereré. Ontem eu não tomei tereré, mas eu bebi quase 1 litro d'água. E eu não mostrei, mas eu posso estar mostrando também. Só pra lembrar vocês de beber água. Vai beber água agora. Vai lá. Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Tô falando baixinho porque minha irmã ainda tá dormindo. Agora são 8 horas da manhã. Ótimo, passou um carro. Vamos esperar. Tô com sono, gente, porque eu acabei de acordar. Tô com essa cara inchada. Gente! Tá, foi agora. Eu tô com essa cara inchada porque eu acabei de acordar. São 8 horas da manhã, eu acordei umas 7:30. Acho que já tem meia hora que eu acordei, mas a cara ainda tá inchada. Eu vou fazer um diário de alimentação pra vocês. Mas não vai ser algo tipo dieta, essas coisas. Eu só quero mudar a rotina e eu quero voltar a ganhar peso. Eu emagreci 3 quilos. 3 quilos. Com a gripe que eu tive, a dor de garganta, foi umas 2 semanas e eu consegui emagrecer isso tudo, porque vocês sabem que meu metabolismo é muito rápido. Então eu vou tentar ganhar o peso de volta e vou mudar minha alimentação e eu vou mostrar pra vocês. Lembrando que vocês não podem seguir só isso, tem que ter acompanhamento com nutricionista, porém eu vou fazer sozinha. Se vocês quiserem algumas ideias de alimentação saudável, essas coisas, aí vai ter no vídeo. Eu espero que vocês gostem, eu vou estar gravando todo dia e fazendo e enviando pra vocês. Toda semana vai ter diário de alimentação, assim eu como melhor, porque eu vou ser obrigada a comer bem, porque eu vou mostrar pra vocês. E me dedico mais, então bora. Pra vocês antes, então eu vou mostrar de novo, a gente vai começar o dia com a vitamina C. Aquelas vitaminas que dissolve na água, mas vocês podem tomar limão também se não tiver. Como eu tenho essa daqui, um restinho ainda, tô meio ruim. Então, vou tomar ela aqui mais forte e com um pouquinho de água antes de comer, em jejum, viu, gente? Acordou, fez isso, hidrata e vitamina C. Gente, meu café da manhã vai ser esse aqui. Tem pão, manteiga, tem mussarela. E tem aqueles legumes selecionados que eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu tinha colocado na pizza, então não tem nem cenoura mais. Mas tem batatinha, ervilha e milho. Eu vou esquentar eles e vou comer com ketchup.
bom. O café tá pronto. Aqui a gente tem leite com açúcar. Vamos tomar. A unha tá feia, tá, gente? Eu fiquei uma semana na minha cidade. Eu não fiz a unha lá. Eu fui com a unha feita e não fiz. Aí eu vou fazer agora que tá chegando o final de semana. Hoje é sexta-feira, então eu faço hoje ou amanhã. Pensei ainda. Quando eu tomo meu café, a gente vai sentar e conversar um pouco pra me explicar pra vocês o negócio do exercício. Nossa, gente, a imagem tá meio ruim, mas eu acho que dá pra conversar. Tá ruim. Por isso que meu café saiu doce, ficou sem açúcar. Gente, vamos explicar. É o seguinte. O exercício que eu tava fazendo antes, eu já expliquei pra vocês, seria assim. Um dia seria o 30 dias, que seria os exercícios mesmo. No outro dia seria dança e no outro dia seria yoga. Eu tentei fazer isso por muito tempo, não deu certo. Eu já vi que eu tô faz tempo tentando fazer isso e nunca dá certo. Então eu resolvi mudar. Vai ser o 30 dias, que é um aplicativo que vocês podem pesquisar, chama 30 dias. Que ele te mostra exercícios todos os dias, então vai ser ele de segunda a quinta-feira. Sexta-feira vai ser a dança e sábado vai ser o yoga. E domingo, eu ainda tô me decidindo se eu vou fazer exercício dos 30 dias ou vou deixar de folga, porque eu queria acelerar os resultados, então tô achando que eu não vou dar nenhum dia de folga, não. Mas assim, como 30 dias ele é pesado, se você for fazer da forma que eu faço, que é aumentando cada vez mais, tipo, eu faço dois dias, como que eu explico? Calma. Lá tem um dia de cada exercício, vamos supor, se eu for fazer perna hoje, eu vou fazer dois dias dele. Aí vai ficar doendo a minha perna, eu vou ficar um dia sem fazer, porque eu não vou fazer exercício com dor. Aí depois que eu voltar, eu vou tentar três. E assim eu vou aumentando o ritmo dele. Então, aí tem alguns dias que eu vou ficar parada assim, por causa que vai estar doendo minha perna, o braço, enfim. Então eu acho que não preciso tirar domingo. Então eu vou deixar domingo. Se vocês não entenderam, eu posso fazer um vídeo específico pra vocês explicando, mostrando o aplicativo, como funciona tudinho certinho. Só vocês pedirem aqui nos comentários. Gente, vamos essa mini pizza aqui que a gente fez. E assim, deu uma queimadinha na borda aqui, mas só foi a bordinha. Embaixo não tá queimado não, porque eu comecei a deixar passar do tempo. A gente fez a receita dessa mini pizza. Se vocês quiserem, a massa vegana, minha irmã que achou, e eu posso mostrar pra vocês. Aqui a gente tem ovo e aqui tem aqueles negócios que eu coloquei dentro do lanche, mussarela, cebola, orégano. E eu também vou comer uma laranja e arroz branco com pizza. Sim, eu como arroz com pizza. E é o que temos pra hoje. Eu sei que não é o ideal, mas eu vou correr contra o tempo aqui. Não vou mostrar comendo, porque eu tô com pressa. E é isso que eu vou almoçar. Tudo bom? Então, até eu esqueci de gravar pra vocês. Eu tava sem bateria também, não ia dar tempo. Eu não tomei o café. Eu acabei... aguinha com um negócio que eu já tô fazendo. E hoje o café da manhã vai ser o mesmo que ontem. Então eu não vou gravar o café da manhã. Só tô gravando agora pra me falar pra vocês o que eu comi ontem, porque eu não consegui gravar. Eu não tomei o café. Não tava passando cartão, eu levei só cartão. Eu comi uma balinha de canela. Literalmente, vou falar tudo que eu comi. Eu vi que eu engordei 1 quilo, gente. Eu tinha perdido 3 quilos com a dor de garganta e a gripe. E eu tava com 49 de novo. Eu tava com 51 antes. Aí eu tô vendo que eu tô com 50 agora. Eu fiquei muito feliz que eu engordei de novo. E eu já tô quase conseguindo, hein? A meta. Só nesses dias que eu já tô comendo bem melhor. Então eu acho que a gente vai passar dessa meta. De boa. Eu comi uma balinha de canela. Comi aquelas bolinhas de queijo docinho. De bolinha de queijo. Comi bolo de chocolate e mandioca frita. Porque meus amigos só me dão coisas saudáveis, sabe? E eu fiquei até tarde lá, fiquei até 1 e pouco da manhã, agora são 10 e pouco, hoje é super tarde. E a gente ficou tomando tereré e conversando, ou seja, eu não tomei o restante da minha água de ontem aqui, ó. Mas eu tomei tereré no lugar, então eu completei minha água também, viu? Então fiquem espertos, completem a água, bebam água. E eu tô sem internet, então eu não sei nem quando vocês vão receber esses vídeos, mas de qualquer forma eu vou continuar fazendo até a internet voltar. A gente deu um azar do caramba, um caminhão puxou os fios tudinho, arrebentou os fios e agora eles estão arrumando. E eles arrumam de uma hora tartaruga, então eu vou ficar quase uma semana sem internet tranquilo, porque eles até falaram que nem tem previsão, pra você ver o tanto que o povo
É bom, eficiente no trabalho, tá? O Bertão tá atrapalhando meu vídeo, mas tá bom. A gente vai tomar o trem, a vitamina C. Chupadão! A gente vai tomar a vitamina C, lanchar, e quando for almoçar lá pras 3 horas da tarde, eu lanço vocês. Vá, bora!